E aí, amizades, beleza? Fala, Nick Vit, beleza? Amizades, seguinte, hoje é live do. É sábado do sub do Peter Silva, na verdade, mas. O jogo que ele tinha escolhido não funcionou. E eu não lembro qual é o outro jogo que ele tinha dito. Então eu vou provavelmente jogar qualquer coisa até ele aparecer ou deixo ele pra outra live, enfim. Terminei esquecendo. Não lembrei que ele tinha. Que. Ah, achei que o jogo já tivesse, enfim. Vou ficar jogando um pouquinho aqui. A galera vai chegando e vai começando a trocar ideia, beleza? É, eu sei Metroid de novo. Não, não, é só pra análise. Análise. Fala, Neuzek, beleza? Eita, deixa eu ativar o áudio dos patrões. Hotel Trivago. Triveg. Hotel Trivago. Beleza, eu te vejo aqui. Falei, Luiz, beleza? Amizades. Luiz Marcos, Eduardo Du. Egiban, boa noite. Fala, Lorena, beleza? Primos, grande primo, segundo grau. Quem é? Quem é? Quem é? O soldado vestida de Kill Eu vi a Bill. galera meio que reclamando do Pokémon novo, bicho, que vai surgir ali o. Ah, não, tô me gastando. Shiny Pearl e Diamond, os caralho lá. Mario Paint, cara, nunca fiz live do Mario Paint. Na verdade, Mario Paint eu joguei muito pouco, sabe? Joguei em emulador. Só um pouco. Mas os caras estão me gastando. Oi? Acho que alguém tá falando comigo. Fala, Guilherme. Aqui, na verdade, é a escolha do Peter, tá? Mas não é esse jogo, não. É porque ele não chegou, enfim. E eu esqueci de perguntar o jogo que ele queria, era Full Throttle, só que Full Throttle não funcionou aquele dia. É, Patroation, mas não acho que eu vi errado. Tô jogando só pra ler aqui as coisinhas mesmo. Boa noite, Giban, te dou um queijo, Giban. Giban. Te dou um queijo e morre. Ai, que subida desgraçada essa. Subidinha nervosa, nervosa. E aí, Thiago Lombardo de Patorico, Patorico. Prefiro Gansorico. Aí foi viajou, aí viajou. Não, aí. Foi só amizade, não foi Patorico? Aí foi só amizade. Ai, que delícia. Só pra me sacanear, velho. I give you a cheese de beixa. De beixa, te dou um queijo e morre. Nossa, acho que não dá pra pegar isso aí. É, dá não. Se ele pegar em cheio, morreu. Samus tá nervosa. Ixi, isso aqui vai dar certo nunca na galáxia. Hell yeah, inferno sim. Deixa isso pra lá. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Ixi, estou lascado. Embora. Só na Buster ali. Não, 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 não. Tô esperando o Peter chegar. Eu tô jogando só pra matar o tempo mesmo. Que eu preciso treinar mesmo. Amizade, vou ter que limitar os jogos. Pra. Ih, rapaz, tem que voltar, tem que voltar, tem que voltar. Nem aqui não. Confundi. Que é depois. Eu vou ter que limitar os jogos, beleza? Pra jogos que o meu PC possa streamar. Essa foi ninja. Ai, que delícia. Calma. Calma. Ai, que gostoso. Ai, que gostoso. Estou lascado. De life. Ixi, PlayStation 1 nem rola. PlayStation 1 nem rola. Tem que ser. Super Nintendo. Não, Super Nintendo vamos dizer que sim, vai. Os jogos vão travar, mas a gente vai tentando, vai. Fica só o classicão. Super Nintendo, Mega, Master NES e GBA.
Game Boy, né, em si. Fecha nisso. Melhor. Porque o resto é luxo. Muito mais difícil. Uma lapadinha, ela conhece Jesus. Ó, os bichos não estão indo sozinhos, sabe? Eu ando um pouquinho, ele vai também. E não é aqui ainda. Foi. Primeira parte foi. Fala, Capitão Caverna. Eita, PSP eu acho que não vai. Você não vai aguentar, não. Eu acho difícil aquele do PSP, viu? É o Power Ed, né? Os caralho lá. Isso é muito difícil. Ó, nunca vai, pô. Eita. Eita, Charivan, eita. Vamos, tamo indo. Ai. Não. Não, mas tem emulador que... Não, mas às vezes não é isso não, GP. Às vezes é emulador. O emulador do PS1 é muito estranho. Como é que você tá? Isso é genial. E aí, João Paulo Corrêa, beleza? Todo mundo vai saber quem você é, João Paulo Corrêa. Como se não soubesse, né? Mas vai saber mais ainda. Ah, não, eu vi, Xavier. Mas é que tá. Que risada forçada. Mas é que tá. O... Não, no meu celular roda o DDS. Meu PC não. Por isso não. Meu PC, eu vou fazer stream no celular, essa porra. Então, eu vi até, só que o processador meio que não precisa do placa de vídeo e tal. Eu caí, puxa até a alma, né? Também. Eu também não queria, tipo, um intermediário que não desse pra... Eu acho que fica melhor um processador pica, com a placa de vídeo legal, pra depois fazer um upgrade nela e acabou, tá ligado? E pirou GG. Eu tenho mais ou menos planejado como é que vai fazer pra gente conseguir new PC. Mas aí é que tá. Eu vou ter que mudar um monte de coisa. Porque La Granita está baixita. E aquela coisa, tá ligado, né? Tá ligado que o Ash, ele fica capturando os Pokémon, né? Querendo dizer, o mestre Pokémon tem todos os Pokémons. Pronto, eu faço isso com dívidas. Então vou capturando as dívidas, juntando. Isso é foda. Aí é tenso. Ah, eu já tô com míssil, né? Já tô com comando míssil. Vou tentar pegar um negócio lá em cima. Então isso é complicado, é tenso. É foda. E aí, Alegueira e Sola... Como é? Alegueira e Solatis. Parece Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. É estranho como eu tô aprendendo a jogar esse jogo, né? Também acho esquisito. Então, tô virando mestre Pokémon nesse sentido. Mas aí o que é que acontece? Você pode jogar o PESA. O que é isso? PESA... Apesar da live toda. É, mas eu tenho que ter um processador bom pra ele segurar a live. Porque a placa de vídeo pode segurar. Sejam o jogo, bem-vindos. Mas tem que segurar na live. Maciota, tá certo? Que às vezes são as multifunções que o cara faz em live que fode. Como tem muito jogo que até com o PC arrombado ele consegue funcionar. Mas em live, aí a brincadeira fica mais pesada. Hotel? Mas o lance não é bem a gente ficar quebrando o braço com isso. É que eu vou ter que mudar umas coisas do canal mesmo. Tava pensando, talvez, dar uma pausa no canal e eu ficar, tipo, com um PC novo, ficar tentando fazer live pra compensar, tá ligado? E eu vou tentar fazer umas coisas in the fucking real life pra ganhar La Plata, pra conseguir bancar a porra toda, tá ligado? Se não, fode, parceiro. Fala, JV Productions, como é que você tá? Tá produzindo muito? Eu sou assim, eu sou dinâmico. Faço uma piada infame. Faz live com uma placa de vídeo, the fuck is this, potato? Que isso? Que live é essa? E já que existe isso? Canal do Yutoba.
precisando fazer alguns últimos vídeos pra deixar aí e ir se embora. Talvez, quem sabe, gravar com antecedência. Não, mas aí termina... É, vamos ver. Tamo indo, né? A Sampa tá usando capacete. Sei lá, ela tá com medo de morrer. Vai que não tem oxigênio nessa porra. Não, mas é que tá. A Twitch ficar, né? Até porque se eu tiver com PC novo, o que é que adianta? Tu tá com PC novo e não tá fazendo live, né? PC novo é justamente pra fazer live. E aí, Luffy? Tava comentando da vida aí, como é que vai ser daqui pra frente. Aí, tipo, faço alguns últimos vídeos no YouTube pra deixar o canal parado um tempinho de férias, né? Faz muito tempo que eu não boto férias no canal. Umas férias um tempinho lá. E aqui, meter live pra dentro com PC novo, tá ligado? Meter live pra dentro. E tentar, talvez, com jogos diferentes, mais recentes. Ou talvez com algum objetivo também. De repente, o que tá faltando pra mim é um objetivo. Que é o que o Julinho fez, né? Porra, zerar todo... Não, comprei ainda não. Calma. Vai chegar. Na verdade, eu vou encomendar amanhã. E aí vai chegar aí, sei lá, duas semanas, talvez, uma semana e pouco. Que deve ser uns 8 dias úteis a porra do negócio. Mas de qualquer forma, a parada é a seguinte. Aí, tipo, tentar botar algum objetivo de algum jeito. O Julinho fez aquele de zerando todos os Megamins e tal, que deu um foco legal no canal. Da Twitch, no caso, né? O Dan agora tá com aqueles todos os Zeldas. Então, não necessariamente de um jogo só. É tentar fazer alguma coisa. Maratona Dark Souls, né? Não, tem que rolar o Dark Souls 3. Durou 4 anos, mas Dark Souls 3 é verdade, né? Dark Souls 3 tem que rolar. Não. Não necessariamente precisa ficar com o jogo antigo, entendeu? Eu não vou falar que vou ficar com os Metroid, senão eu vou estar fodido, né? Pip. Oh, peste, tu não morre, não é? Ai, que gostoso. E aí, Joleno? O outro Final Fantasy é massa, vamos. Final Fantasy é massa. Ui, que delícia. Platão. Não. Não, mas esse daí de Platão é com Dan. Deixa com Dan. Não quero me envolver nesse negócio de Platão nunca na galáxia. Deixa quieto. Stay quieto. Peguei nada, bicho. E aí, Guilherme, beleza? Tamo indo. Tá conversando só na Buster. E aí, que desordem. Sim, mas Castlevania tem muito jogo bosta, principalmente no começo, né? Mas vou ter umas bombas aqui, pelo amor de Deus. Aquele do Game Boy, terrível mesmo. Não tô falando do GBA não, tá? Game Boy clássico mesmo, tem pelo menos uns 3 lixosos. Simon's Quest, Chatovsky, o 3, pelo amor de Deus, que jogo é aquele? O 1 também não é um puro deleite, né? Não é um puro deleite. Vocês estão ligados nisso? Então o 4 ia começar a melhorar. Depois já tem um Drácula X pra passar raiva. Aí um Rondão. O Rondão acho que veio primeiro, né? Ou sim, foi mesmo assim, pô. Aí ia pegar um monte de jogo depois, que mesmo se fosse PlayStation 2, que eu não conheço, não, nunca joguei. Então, tipo, mas aí é que tá, aí com um PC novo vou ter que ver como é que eu vou fazer, né? Vou ter que ver como é que eu vou fazer pra gente conseguir manter uma galera aí e jogando, enfim. Não pegar também qualquer jogo e tá com a live morrendo, né? Não adianta, retorno tem que voltar de algum jeito. Sim, God of War tá na lista dos jogos, assim. Fiz um de God of War, podia ser God of War também. Jogo diferente também, não adianta pegar um PC novo e ficar jogando Metroid do NES, tá ligado? Metroid Prime. Não. Ó, eu não tô falando que, ai meu Deus, eu vou escolher o God of War pra fazer uma... Zerar todos os God of War, não é isso. Calma, GPs, calma.
falando, só pegar um ou outro black, ó. Pode ser um black do PS2. Pode ir brincando, pode ir vendo. Nós queremos ouvir sobre a França e Vivi. Como a Samus substituiu o Shun na missão pra derrotar o Metroid após pegar a corona e ter ido no Carnaval 84. Carnaval 84? É porque é o seguinte, tem uma personagem na DC que ela tinha morrido já, há muito tempo. Só que a Samus, ela foi pro Carnaval vestida de Mulher Maravilha e o Carnaval de 84. Aí todo mundo achou que a Mulher Maravilha tinha voltado e tinha uma série, mas era a Samus só. Sabe? Por isso que o filme fracassou, porque a Samus não tava muito se importando com a Mulher Maravilha, sabe? Então, ela foi lá, a Samus disse, eu vou passar o rodo. Aí ela pegou geral. Ela pensou, porra, Metroid é um vírusinho desgraçado. Se eu pegar o Coronga, pelo menos, né? Metroid vem junto, sei lá. Ela não entendeu a logística. Onde é que eu tô, velho? Onde é que eu tô, velho? Peraí, onde é que eu tô? Não, mas tá certo, mais ou menos, né? Mas mais ou menos tá certo. Eu precisava do gelo, na verdade. Não, mas eu preciso do gelo, não. Não, eu preciso do gelo agora, não. Depois eu pego o gelo. Depois eu pego o gelo. Pegar a roupinha logo. Foi, aí... Com o fracasso do filme de 84, da Mulher Maravilha, aí Samus disse, ora, eu vou ter que me disfarçar. Aí o Cavaleiro Zodíaco tava começando a despontar nos mangás. Pera aí, Carol. Ih, rapaz, lascou ali. Nos mangás. Ele pensou em se vestir de Shun-Rei. Mas aí, você sabe que Baroli ocupou todo o espaço e ali. E quem disse que isso é problema meu? Então eu resolvi pegar o Shun mesmo. Que era só dar uma rasteira no irmão do Wendell e acabou-se. Aí pronto, pediu o GG. Agora, Shun não tem pau. God Hand, talvez. Não, a gente tem que ver, né? Tem que ver. Vamos ver. Depois eu pego, faço uma votação, alguma coisa aí, a gente rola. Porque, tipo, por exemplo, tem um monte de jogo que muita gente quer. Eu também tenho curiosidade, tipo God of War, God Hand, Black. Opa. O Dark Souls 3, né? Mas é o que eu falei, não adianta botar, vamos do God Hand, ninguém imagina tá assistindo. Imagina como seria se o Ikki fosse Cavaleiro de Andrômeda. Pra compensar lá investimentito, né? Uma coisa que eu acho meio chata até ficar falando nisso, mas coisa que tem que ser, né, meio que mencionado, porque de um jeito ou de outro tem que dar certo, né? De um jeito ou de outro tem que dar certo. É, não, vamos vendo. Tchuki. É, PlayStation 3 não rola, né? Franquia TLG? Que porra é TLG? The Last of Us? O que é TLG? Você tinha que falar direito aí. Que TLG é o quê? Eu não sei o que é isso, cara. Sinto muito, não manjo essas porra, não. Ah, TLG tá ligado. Ah, fechar as franquias TLG, eu pensando pronto. Tem um... Ah, porra. Aí é foda, aí o John me fode. Eu pensando pronto, The Last of Us, não, pera aí, isso aí é, tá, tem um G aí. Tem um G aí. Dark Souls 3 podia rolar, mas, vamos vendo. Especial 35 anos de Zelda. Mas, eu posso zerar o Zelda 1, né? Fala, Murasagi. Rapaz, já zerei no YouTube, na verdade, né? O Zero Mission. Eu acho que aqui eu não zerei, não. Não zerei. Fiz uma live uma vez aqui, mas parou na Samus Peladona. Não continuei ali, não. Ah, é. Não tô ligado nas gírias dos jovens. Vamos, Tomb Raider. É verdade. Ah, eu zerei ontem o Metroid First Mission. KKK.
Gol, é. Sabe o que é pior? É Shingeki no Kyoshin, o cara chama de SNK. Isso é foda. Isso é foda. Isso fode. Isso. Isso é complicado, brother. Complicado. Complicado. Que aí você força a amizade. Aí você tá na loucura, sabe? E quem disse que isso é problema meu? Caralho, não. O Edric chega, bota o... Eita, peraí, eu acho que era aqui, se brincar. Chega, ele bota o negócio e termina... Não, não era aqui não, não era aqui não. Aqui é caminho sem saída. Aí me tira uma dúvida. Esse Gozen Goblins, ele tem pro PC? Ou é só pra Switch? Ih, rapaz, estamos resolvendo nadar no mijo. Nada na diarreia. Nem sei quantas temporadas falta. Eu vi uma piadinha com o cara desse. Vendo fiado quando acabar o One Piece. Estamos há 27 anos sem vender fiado. Eita, os caras são foda. E aí, Jota? Não, é o Bigode 2, eu acho. Quer dizer, eu não lembro. Acho que não é esse atalho não pra VIP. Esqueci agora. Bigode dele, bigode 2. Ah não, era carinho 2. É carinho 2, ó, Jota, desculpa. Carinho 2. Que bigode eu acrescentei depois, é carinho 2. Boa noite aí, Jota. Belezinha, belezex. Estou congelando. Sou yoga. Filho da puta, é uma forma de carinho. Rapaz. A galera na internet é criativa demais com os memes, pô. Eu acho fantástico. O brasileiro usa metade da inteligência que usa nos memes. Oh, porra. As coisas de verdade ia dar certo. Filho da puta... Eu falo sozinho isso, sabe? Filho da puta é uma forma de carinho. Ninguém perguntou nada. Eu... Filho da puta... Uau, uau, uau. Isakari informe. Esse é um... Esse é um inglês bonzão. Bora fazer maratona Dark Souls. Era todos Dark Souls em uma hora. Eita. Porra. 35 Assassin's Creed. Vixe. Assassin's Creed é um jogo que eu tenho medo. Ué, mas tem jogo que vocês não estão falando, mas tem jogo que é do caralho. Eu nunca joguei. Aqueles Arkham lá do Batman. Parece massa, tá ligado? Nunca joguei. Parece do caralho. Ai. Don't do eu. Rapaz, eu vou confessar uma coisa pra vocês. Não fiquem chateados. Eu não fiquei muito animado com o Gozen Ghost, sabe? O novo. Ah, o gráfico parece legal e tal, mas... Pô, se você tá jogando Switch, eu tava empolgado de jogar o Breath of the Wild. Já tava feliz. Bizarro disso, não. Se é pra me fuder, é só lembrar da minha vida e acordar. Ou amizade, tô brincando. Perureiro. Ai, que delícia. Arkham Origins, não, é só... Bota os Batman do Lego. cada jogo é os Legos. Lego é massa, pô. Joguei uma hora e parei. Hashtag... Desistiu. Battle of the Wild. Lego do Batman é legal, é, porra. Legal pra caralho. Seguinte, eu esqueci de perguntar o jogo pro Peter. Sendo bem sincero, esqueci de perguntar o jogo pro Peter. Deixa eu perguntar aí. Fala-me. Escolhe um jogo. Ele tem escolhido Full Throttle, só que a gente tentou fazer em live e não funcionou. É o Peter do E-Nerd, deve ser. Deve ser o Lorde Peter Parker. É o Lorde Peter Parker. Então vou fazer duas votações. Ele não tá aqui. O que fazer?
Beleza, votação. 2 minutinhos aí. Tem 3 opções. Ou eu continuo o Metroid. Ou então. Ou eu continuo o Metroid, beleza. Segunda opção. É, eu faço uma votação de outro jogo. E a terceira opção é: desculpem os meus modos, mas minhas hemorroidas estão um pouco secas. O que você quer dizer com isso? Segredo. Ai, que delícia. Samus tem futuro não, vai terminar morrendo sozinho, que nem é. Eu nunca consigo aqui. Calma, não. Não é agora não, Patrick. Sossega aí, lá Pepequita. Calma aí, por enquanto é. Depois eu pergunto os jogos, né? Se for pra escolher da votação, né? É como vocês. É, se a segunda opção ganhar, você sugere. Não, claro, claro, claro. Não, vou pegar a sugestão de vocês, pô. Vou pegar a sugestão de vocês. A gente vai jogando. Se o Peter dizer... Cheguei, ele balançar a rola na live, aí é o dele. A rola é dele. La rolita is dele. Você tá mal lavada. Tá na Buster. A Luna Droid não dá não, Joe. Ó, é porque é o seguinte, pessoal. Deixa eu atualizar aqui, que senão eu vou ter que ficar repetindo toda vez a mesma coisa. Ó, meu PC tá fudido. Ele não tá rodando quase nada. Beleza? Então o jogo do PlayStation 1 a gente já testou. Não funciona. Não funciona mais. Ele fica um pouquinho e depois fica se peidando. Às vezes tem jogo do Super Nintendo que fica se peidando. Imagina. Ah, o Peter chegou. Pode. Aí tu me fode, né? Pode, Soul of Sodan. Quer escolher o Soul of Sodan? Você quer gastar a sua vez, a sua carta. Você quer puxar a sua sorte ao revés pra mandar direto pra cadeia, é isso mesmo? É isso mesmo? /ban. Hashtag Resident 4, não podia enrolar, mas quando tivesse PC novo. Mas o que eu tô falando, me falava, meus amigos. Não quer dizer que eu vou estar obrigando ninguém a nada, mas tipo, quando tiver com PC novo, eu vou buscar algum resultado em La Plata. Vindo do investimento. Caso não tenha, eu vou ter que buscar outras formas de conseguir dinheiro. Só sendo bem sincero com vocês. Dá pra entrar aqui? Nada. Fala Zero, beleza? Caralho, o cara se chama Zero Kamikaze. Ele pergunta se eu joguei o Aero de Acrobat. Ao invés de perguntar se eu joguei o Zero de Kamikaze. Fala-me. Já joguei na minha vida os dois. Não sou muito fã, não. Foi, tem que se adiar de novo, infelizmente. Não só ele, como a maioria dos jogos ali. Tem um monte de jogo do PlayStation 1 e tal. Esquina? Não entendi. Shotgun. Ah, é. Pode ser também. Vai ter que fazer o famoso... Dar o cu duas vezes, né? Pode ser. É, eu vou encomendar, mas é que tá. Vou tentar La Platita, né? É aí que tá, Peter. Eu pensei em uma meta de doação, mas eu já tinha feito aquela outra, tive que parar. Eu acho que, tipo, fazer... Eita, porra. Eita, morreu. Fazer meta por fazer meta e de repente ter que parar, eu acho meio complicado. Mas, tipo, se tiver galera em live, sub chegando, eventualmente doação, a gente vai fazendo. Vai trazendo jogo novo e tal. Mas se, tipo, eu for estar trazendo um Black e for dar mais gente, eu estar trazendo um Super Metroid, eu vou ter que optar. Pelo que tá trazendo, tá ligado? Entenderam, né?
Ih, morreu. Qual o jogo mais moderno? Como assim? Não. Moderno, fala assim, né? Jogos mais recentes. Dark Souls 3. Vários de emulador de PlayStation 2. Eu sei que não é tão novo, mas pra mim é novo pra caralho. Sword of Sodan, Bart vs Space Mutants. Rapaz, Peter, bicho, você botou escolha aí. Você botou escolha aí, né? Eu vou escolher o Bart contra o Space Mutants porque eu nunca joguei em live. E eu acho que seria mais interessante ver do que aquele Sword of Sodan que eu já zerei algumas vezes e tal. É meio... E é difícil esse do Bart. Nunca zerei. É do NES ou do Mega? Deixa eu ver aqui. Porque eu tenho os dois, eu não sei nem a diferença. NES ou Mega? Eu sei que tem o Bart pros dois. Não, o Space Mutants é do Super Nintendo, não. É do NES ou do Mega. Você pode estar pensando naquele do Nightmare, tá ligado? Mega. Deve ser a diferença só um pouco de gráfico, talvez. Tem um amigo que tem um de Mega. Eu não sabia nada. Ele ficava falando, pô, tem que pintar aqui, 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 ali. Eu ficava, porra. Aí você compra aqui o fogo de artifício, você pinta ali. Eu ficava, por que esse negócio de pinta da estrela, pô? Porra é essa? Porra é essa? Mais bonitinho do Mega, beleza. Menos feio. Tô brincando, pessoal. Beleza? Eu pensei até fazer meta de galera, tipo, o cara faz doação de, sei lá, 1000 bits, escolhe um jogo, eu faço uma live, depois 1000 bits, outro jogo, faço outra live. Vou fazendo live por bits. Pensei em fazer isso, mas acho que não ia rolar não. Deixa eu botar o jogo logo, depois a gente... coisa aqui. Ah, é o Simpsons, tá? Procurando Bart. Deixa eu ver como é que põe na tela. Ah, ficou bom. Assim é um formato bom, porque aí dá pra botar as coisas no meio. Eu tô falando esse negócio de meta e não sei o que, mas porque é uma das coisas que eu mais abomino é o cara ficar choromingando em live, mas essa música por algum motivo lembra tão ingênua, mas beleza. Como é que tá o som do jogo? Tá legal? Eu tô falando só pra falar, falando a verdade, sendo sincero, abrindo meu coração com vocês. Melhor o coração que o cu, né? Não é verdade? Eu acho. Prefiro o Boga. O Santa joga Max no Carnage. O Max no Carnage é um estilo de vida, é diferente. Você respira ele. Nintendo, Play, Super Mario. É Super Mario Kart. Super Mario Kart. Não vai ser até zerar não, é live hoje. Tipo, se eu zerar, senão vai ficar hoje o dia todo, noite toda. Depende muito da situação, cara. Sejam bem-vindos. Mas venham. Comer a tia do Felipe. Felipe _ virou patrão. Fala amizade. Fala amizade. Fala, Felipe, valeu. Tamo junto. Se zerar, zerou. Se não zerar, é o dia todo. Caralho. Os bichos não tem. Será que a parte de trás é o pênis dele? Mas o pênis dele não estaria na bunda. Mas os caras são maramba. Os caras. Você lembra daquele episódio que a Marge, o filho, a Maggie é filha de um alienígena? Bizarro, bizarro. Eu lembro disso. Onde é que é o Select nisso? Não tem Select. Eu acho que se eu pular aqui. Acho que não mata, né? Cadê minha arma? Eita porra. Eu morri? Tá, como é que eu uso o spray? Eu não tenho spray? Tem que comprar essa porra, né? Aquele crush é o quê? Ih, era o Satanás. Ah, o botão de pular. Esse botão faz o quê? Faz nada. Ah, o botão de pular é o mesmo de correr, isso é bizarro. Isso aqui tá Lufia. Ah, tá ali. Ixi, ó, o medo do cara, ele é trans.
Como tá pintando essa buceta? Pintou, pintou. Tá na Buster. Cabadolho. Bebaço. Eu não tenho a moeda, né? Lufia. Isso era o único que eu sabia fazer. Cacaca. Beleza. La Plata is what kills me. La Plata que me mata, amigo. Que foi isso? Perdi ou ganhei? Como é que usa? Oxê, como é que... E aí, Gabriel, beleza? Eu lembro que tinha um botão que você... usava moeda, sei lá. Não seja uma moeda só, né? Tá, foda-se, vamos embora. É morrer, você vai lá pra porra do caralho. Ai, caralho. Porra, essa turma da manca. Beleza. E o dinheiro? Tomou. Essas porra não morre também. Eita, pulei errado. Não pulei, né? Coloca pra cima, beleza, Jota. Cadê meu dinheiro? Que não disse meu dinheiro. Porra. Por que vocês estão pulando mais alto? Ah, não estão, eu que sou burro. Tentei pra cima, não foi, não. Tinta fresca. Ah, tem que jogar água, parece. Ou tem que chover. Sei lá. Quanto é? Quero uma chave. Ah, como é que volta? Ah, era pra baixo aqui. Ah, peraí, como é que eu uso o item? Pô, o jogo é foda também, viu? Eu peguei a chave de boca. Onde é que eu boto aqui? Como é que eu faço pra usar? Pô, esse jogo não tem muito botão. É pausa. Select, mas é um Mega. O Mega não tem Select. O Mega tem um mod, eu acho. Eu não sei nem onde é que é esse botão. Vou até ver aqui. Vamos lá, deixa eu ver aqui os controles. Cima, baixo, que é direita. ABC, Start, XYZ, mod. Pronto. Mega tem Select. Beleza. O mod não funciona. XYZ também não. Pausando, eu não vou... Ah, filha da puta. Filha da puta é uma forma de carinho. Bora. Você tá maluca. Como é que eu subo ali? Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Tô também uma bomba, uma... um conto também nesse negócio, né? Não, eu peguei, mas eu tinha que apertar Start que isso é problema e meu. Depois mudar aqui, sabe? Isso é que é bizarro. Tá, eu lembro que tem que subir ali, não lembro como. Acho que você precisa de tudo pra alguma coisa, né? Eita sacanagem, o cara foi fazer rápido agora. Não, e essa é a fase fácil, né? O engraçado é isso. Eu sei que eu acho que se eu jogar o negócio ali estoura, mas eu tenho quase certeza que você tem que passar por cima e derrubar o vaso. Que é isso? Tá.
Não, não foi. Doideira demais. Sobe na janela pela porta. Não, é por aqui. Pula, porra. Aqui. Tem que estar correndo ali. Não dá pra correr por lá. Uma janela pra porta. Ah, é, acho que. É mesmo, não sabia lá da porta. Vocês são uns miseráveis e uns gêmeos ao mesmo tempo. Como meu pau me. Tá na Buster, porra. E aí, Aknight, beleza? Não, XYZ não funciona. O cara não pensou nisso. Eu acho, né? Beleza. Pet. Ih, cachorro e macaco se comendo. Ah, beleza. Tomou. Pelelelelelele. Faz essa merda aqui. Como é que eu bomba? Beleza. Deixa eu ver esse cachorro. Dinheiro. Que pof. Deve ser o. Ih, rapaz, que foi isso? Comprar. E lá, quantos são? Sejam bem-vindos. Vamos ver o quê? Mas venham na maciota, tá certo? Essa é a minha dúvida, capitão. Eu vou espantar esse porra. Não é assim, então é a bombinha. Carai, cuzão. Não sei como é que espanta esse bicho. Puta! É uma forma de carinho. Como é que eu vou fazer agora? Talvez a. O imã? Não. O apito. O imã. Aí tu me fode, né? É o foguete, mas tem que acertar. Aí tu me fode. Porra, quase acertou. Eita, fodeu o negócio não. Não é com a bomba não, beleza. Não é com a bomba. Também já gastou tudo, né? Sem grana. Pelelele. Só tenho duas grana aqui. Não tem mais dinheiro, não. Estou lascado. Eu vim ver o macaco. Certeza que é aqui. Did you fuck me? Did you fuck me? Não existe, pô. Não é assim. Sério, pô. Não é assim. Tem como acertar ele. Fala nele, beleza? Eat my shorts, man.
Essa porra veio piscando na tela aqui. É... Como é que se diz? É a visão do raio-x. Putz. Eita. Esse... Não, esse não é o Batman entendendo, não. Acho que vai ser uma longa live. Estou lascado. Na grama? Seria melhor soldando, seria melhor soldando. Que eu escolheria, zeraria. Ou não, né? Esse show deve ser putaria. Hihihi, tá na Buster. Foda. Água da Carol, água! Não, esse é outro jogo, né? Aquele jogo não. Ih, acabou. Michael Jordan, plataforma do Super Nintendo, que viagem. Ah, mas ele... Space Jam? É, acabou. O poder aqui. Eat my shorts, man. O jogo tá foda. Deixa eu ver até esse negócio vai, já não deu certo mais. Tá tenso, cara. Complicado esse nervosismo. Mas é isso aí, amizades. Vou trocar o PC. É, a realidade existe. Mas eu vou ter que dar uma parada com o canal normal do YouTube. Fazer mais alguns vídeos, depois vou parar um tempo, porque eu vou ter que focar em outras coisas pra juntar dinheiro. Infelizmente não dá pra montar os dois. Beleza? A gente vai vendo, depois um dia a gente volta com um e a gente vai vendo aí. A ideia pra passar raiva é essa, então esse jogo eu acho que é mais legal. Ih! Saber. Vamos apagar aquele puto ali. Não, eu vou continuar só na Twitch, entendeu? Porque eu vou mudar de PC, só que tipo, vai ser um gasto bem a mais pra mim. Eu vou ter que juntar grana de algum jeito. A Twitch ainda dá uma força no, na grana, o YouTube não dá não. O YouTube não dá muita força não. Vou dar umas fériasinhas assim, parar um tempinho. Não muito, espero não muito. E aí, depois a gente volta e tal. Ficar fazendo jogo mais recente na Twitch, né? Um Dark Souls 3, quem sabe um Skyrim. E aí, Glauber, beleza? Ah, tranquilo, Chris. Mas é assim mesmo, pô. Todo mundo, o gasto tá pesado pra todo mundo. Aí é complicado. Nem tô... Nem, por isso que eu nem quis fazer vaquinha também, nem nada, sabe? Tá vendo a do Momo falando? Estuda aí. Quem? Estu? O outro nome, o nome dele é Pididiote. Algum conhece o Estupidiote ou Amizade? Esse aí é o... maneira em inglês. Dá uma limpada, né? Essa é a maneira em inglês de falar. Do. Como é o nome daquele negócio? Esqueci agora. Estou lascado. Do Jacinto.
just feel the cock. Já sinto, eita, abelhas. Porra, tinha que ser abelhas, bicho. Brincadeira. Tanta coisa, cara. Ah, você baixou a live, zero kamikaze? Porra, valeu mesmo. Mas é só por enquanto, sabe por quê? O vídeo é legal, mas ele consome muito tempo. Porque eu preciso treinar, aí eu preciso... Os tempos livres eu fico juntando pra poder treinar, entendeu? Então isso... Podia ser até legal, mas na vida real não rola muito, não. Vou ter que deixar um pouquinho pra lá por enquanto. Exatamente, eu não se masturba, exatamente. Não, mas qual era aquele outro, porra? Tem um que é clássico pra caralho, Guilherme. Que até... É o... Benjamin. Tributo! Me dê, babás! Eita, caiu ali o tributo. Fala aí, amizade. OBG por ler minha MCG lá no vídeo do Alundra. Depois explica como... Funciona a plata para pedir jogo que nem fizeram com o Alundra pra pedir o Star Trek. Fala, Rino. E aí, Rino, beleza? Cara, valeu aí pela La Plata, man. Star Trek, qual é o Star Trek desse aí? Qual é o Star Trek? Fala aí. De qual console? Dependendo, faz um bem bolado aí. Tô precisando de La Plata. A gente faz um bem boladozinho. Do Mega. Não conheço. Mas é o seguinte. Mais 20 conto aí tu faz amanhã. Topas? Aí junta com os 30, fica 50 fechadinho. E amanhã a gente faz esse do... Não tô dizendo que eu vou zerar, porque eu não conheço o jogo. Eu joguei um de Super Nintendo que eu me fudi. Se topas, manda aí. Vou comprar aqui. Acho que chave vai servir pra alguma coisa depois. Muito criativo esse jogo, de certa forma, né? A primeira fase, depois outra. Umas fases estranhas. Cara, nem sei. Vai no Curucucu! Curucucu baiano. Quem sabe eu posso fazer o Pokémon Black Black de verdade, né? Com outro PC. Nossa, olha que pensamento pequeno. Tanta coisa pra jogar. Mas é verdade, é verdade. Eita. Tem que ver também como é que eu vou fazer com relação ao horário, brother. Porque eu acho que só de noite, do jeito que eu tô fazendo assim, tá bem... Não me interrompa. Bem pouquinho, sabe? Porque eu não consigo fazer muito tempo. Me dê, babás. Na hora, valeu a amizade. É esse Pokémon. Beleza. É o soldado. Vestida de Kill Bill. Beleza, Hiryun. Deixa eu ver aqui como é que eu faço. Hiryun. Star Trek. Crossroads, Crossroads, amigas para sempre. Não deve ter muito. Do Mega, não deve ter muito. Pronto, vou salvar aqui. Live de domingo. Vai ser à noite, tá? Eita, não pode botar coisa. Beleza, já fica aí. Fica marcado aí já. Fechou. Fechamos. Eu vou ter que fazer aquela do Newtinho também. Vamos embora. Já jogou Magical... Oi? Tarurutu Kun do Mega? Não sei nem o que é isso. Que jogo é esse aí? Você nem imagino nem o estilo, Thiago. De jogo, pra ser sincero. Eita, puxa. Comeu meu cu. Eat my shorts, man. É bom? É, não é bom? Ah, delícia. Eu tô precisando, né?
tentar pegar ali, que eu tô precisando de poderzinho. De poderzinho. Isso é o quê? Ah, eu lembro que é isso. Eu esqueci. É. Era, se o cara fizer certinho, eu acho. Era pra bater na lata, eu acho. Ou talvez eu fosse até o passarinho. Não, essa é muita viagem. Candy, Dandy. Não, não entra. É estilo Incantation. Então, deve ser bom. Incantation é bonzinho. Se bem que tem uma lá que eu me estressei, né? Cateouro. Cara, eu não sei qual é o ponto ali. Eu não sei qual é o ponto desse cara. Tá, porra, como é que eu saio do skate? Bota esse upgrade pra rolar, Geberd. Pô, valeu, Peter. Eita, voltei. Cara, não... Ah, é da grama que disseram, né? Talvez da grama. Mas da grama é até aqui. Mas... vamos ver. Vê aqui, bosta. Não, não é assim. Será que a bombinha da grama? Não, não é. Porra, não sei. Já pensou eu fazer todos os Pokémon? Não, não vou falar isso. Ele usou a varinha pra sugar inimigos. Game Freak foi? Game Freak fez o Bulbasaur, fez o Bulbasaur. Pokémon vai virar o Zeldinha Breath of the Wild. Sim, aquele jogo do Pokémon, vocês acharam legal ele com aquele Kid Mode lá, Chibi? Ah, tá. Peraí. Pisei. Peraí, deixa eu sair e voltar. Será que eu passei do ponto? Então ficou outra time, foi. Já não era grande. Não sei. Será que só podia ser uma vez só e pronto? Acho que não, hein? Bizarro, então, se for. Fala, Patrick. Sabadão da tortura, exatamente. Kkkk. Vamos lá. Porra, não sei. Não tenho ideia também como é que faz o... Porra, não sei, cara. Ah, acertei, filho da puta, mano. Tá, acertei o negócio. Mas falta o cabo daí de cima aqui. Não, é com o Rojão mesmo que falaram, mas... tive que gastar todos também, né? O problema é que o guarda foi embora e acabou. Não, não tem mais... Quem é esse Pokémon?
É o... Brandon me bloqueou. Vestida de Kill Bill. Brandon me bloqueou. Eu preciso ver um negócio de horário. De noite tá foda, porque é muito pouco tempo eu tô fazendo lá. Eita. Vai, Tidron. Vem sumar o caralho. Também. Que é isso? Que é esse cara aqui? Vou falar com ele? Não entendi. Cara, o tempo acabando. Ó, filha da puta. Ah, era corrida essa merda, sei lá. Nossa, não sei aqui. Tá, vamos lá, véi. Tô perdendo tempo. Literalmente. Aqui eu acho que são algumas. Uma só já foi. Porra, aqui é um padrãozinho. Ai, que delícia. Voltei até o cu agora. Tem que ruxar. Passei. Da parte, pelo menos. Porra, bicho, morri pra abelha. Tu meio que me ouviu pra abelha. É, isso é um... Cara, não é possível, pô. Isso é uma maldição, pô. Eu morri pra abelha de novo. Meu cabelo da porra, de novo. Já, Thiago. Pensei assim, dá uma... Na verdade, muita gente sugeriu umas coisas massa, mas eu peguei umas coisas assim, acho que dá pra fazer um set legalzinho. Dá pra brincar de pega-pega. E... Oh, shit, here we go again. Pronto, vou falar em oh, shit, here we go again. Um dia eu posso fazer live do famigerado GTA, né? Nunca joguei GTA de verdade. Eu pegava uns códigos, metia o louco e ia embora. Nunca pegava realmente pra esquentar. Skyrim. Jogo bom também. Eita. Ai. Peraí, eu vou descobrir qual é o ponto que eu consigo coisar esse negócio. Não é possível, cara, não é possível. Seus lapadas sumiram, Railibert? Como assim? Só zoeira forte no GTA, é. É, GTA eu jogo pouco, mas tipo... Quem é esse vou conhecer, Pokémon? Né? É a Fátima Bernardes, vestida de Kill Bill. Primeiro, sempre é um bicho. Quem é esse Pokémon? É um Tazo. Vestida de Kill Bill. Dá pra pintar isso com a tinta? Bosta. Tinta não, eu quis dizer... Outra coisa. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar esta merda. Foi. Ok. O mono tem roupa roxa, eu tenho. Não percebi. Se ele tiver, eu tenho que pintar ele. A dope que é a dope. Oxe, ele me matou. Como assim? Já jantei. Tá com fome.
Ah, não, eu fiz um... Eu fiz um bate-leite. Um pão. Não, não. A abelha quase me fode, parceiro. Aqui eu acho que é um bicho. É. É padrão o jogo, então. É padronizado. Vou botar a chave inglesa. Deve ser o drogado, né? Pode ser, pode ser. Acho que a galera foi muito inteligente em fazer essa como a primeira fase, porque é uma fase interessante e tal, e difícil. As outras são chatas pra caralho. São difíceis, mas chatas pra caralho. Não tem essa criatividade. O resto, foda-se. Vou gastar o resto em mim, no foguete. Eita, esqueci que eu preciso de dinheiro pra outras coisas. PC. Beleza. Toilet stuff. Narcóticos. Belelelele. Não, não é, infelizmente. Ai, caralho. Filha da puta. Bem, tem dinheiro? Gastei minha grana, eu acho. Eu não fiz esse, né? Ah, eu tenho que formar o nome da Maggie. Ponto agora. Será que eu era aqui? Não, acho que era aqui na frente. Era bom. Quatro, duas vidas. Tô botando do caralho essa parte. Ganhei? É, mas não mudou muita coisa. Doideira, cara. Qual era o hospital das coisas? É porque o alienígena fez umas coisas roxas. Não sei porquê. Meteu louco, foi um monte de coisa roxa. Aí o cara tem que pintar sei lá também. Sei lá também. Lembro não. Ele explicou no começo, mas não tava prestando atenção. Foi. Tem uma abelha por aqui que matou, né? Vou pular não. A buceta! Não vou pular, eu pulo. Falta só o E. So far, so good, so what? Prefiro cadeira, oi? Sai. Puta que pariu, meu. Como é que passa daqui? Vai se foder.
Fala, Zaconeco, você não é galerinha, galerinha do barulho. Cheira ali, é. Foi. Foda-se. Pô, bicho, só parte pra edifício. Pula um, pula outro, pula os dois. Quick Mart. Ô, porra. Vai ser foda, hein. Essa outra bombinha. Deu, até que deu. Ainda bem que eu comprei um monte de foguete. Sou fogueteiro. Eita porra, agora é sobreviver, né? É. Tinha mais um. Ah, bandido. Ah, aquela Just Dance, né? Ah, bandido, essa ragatanga. E quem disse que isso é problema meu? O problema é meu mesmo. Peraí, deixa eu resetar um negocinho. No. Ah, shit, here we go again. Caralho, a Marge é bandida, ela é roxa. A roupa dela é verde? Os caras erraram aí. Ou então ela é... Ó, oh, peraí. Com essa máquina, nós poderíamos transformar qualquer coisa em armas. O único ingrediente é cor roxa. Tá, qual é o sentido do Bart saber disso? É, ok. Evidente. Nunca é, tá ligado? Eita filha da puta. Sempre é o do mal, aí o meu olho não é. Essa merda 7 pixels, meu irmão. Quem inventou isso aí, meu irmão? Quem inventou isso aí, meu irmão? Então a Twitch é que é vilã. É verdade! O Bart trabalha no YouTube, carai. Eita porra, sou miserável e um gênio ao mesmo tempo. Vamos ver o meu dinheiro. Eu rico dinheirinho. Genial. Belo lelo, lelo, lelo. Ixi, Patrick, travou de novo a Twitch com essa qualidade. Porra. Depois eu vou procurar se tem uma forma de mudar isso, porque toda vez fica dando essas coisas estranhas. Escapei, né? Beleza. Beleza. Porra! A abelha entrou no meu rabo porque se comeu meu short. Fala, Fernando. Eu vou mandar buscar amanhã. Vou dar buscar. Eu vou encomendar amanhã. Aí tu me fode, né? Demora vários dias úteis, estão ligados. Mas já é um passo pra frente, né? Pelo menos. Porra, não é. Nem sei, mano. Sempre comprando essa bosta. Beleza. Give to me, daddy, me, de papai. Tá doido isso. Intel ou a Intel? Pensei muito a DM, mas
na Intel mesmo. Intel Zona. i5. 10.400F. Tem que comprar agora. Acho que é uma bombinha. Vou deixar só isso aqui. A porra do jogo tem tempo ainda, só pra sacanear o cara. A minha esposa quando espirra. Pegou, né? Minha esposa quando espirra é um. Faz. Dois. É. Tch. É um double hit. Agora foi um só. É tipo o Hulk do. O ladrão do Ragnarok. Mindê. É o seguinte, eu vou pegar logo ali em cima. Depois a gente se vê. Pra porra, é isso que eu tô pensando, é isso que eu tô pensando. Inclusive eu tinha visto um PC que ele ia ser tipo, tem ele mais barato com a placa de vídeo mais modesta e tem ele quase 10 mil conto com a placa de vídeo foda, só que tipo, o que muda é a placa de vídeo, mas o Intel é o mesmo, outras coisas é o mesmo, placa mãe eu acho é o mesmo. Tá ligado? Então é isso que eu vou pegar, vou focar nisso. Beleza. Vou ver se eu já decorei o ponto. Hell yeah! Pena fácil. Queria nem ver as outras. As outras são foda porque é a plataforma. A plataforma começa a forçar. Porque a jogabilidade não é boa, né? Então você necessita muito plataforma. Agora é só correr, só ruxar. Não sei exatamente o que aquele moleque faz. Beleza. Fala, soldado. Soldado. Será que esse bolar é meio Futurama? Dá valer, soldado. Olha o meu rabo, filho da puta. Só porque é uma menina, né, que faz do Bart, né? Beleza. Não pule. Charivan. Pô, como é que eu passo aqui? Será que tem alguma coisa pra eu passar? Deve ter, tá ligado? Consegui, na raça. Beleza. Tá. Um, dois. É, tá. Um, dois, três. É, placa de vídeo tá cara pra caralho. E o dólar lá em cima fica mais complicado, né, pra gente. Beleza. Sei que é o Archimedes Go, mas quero. Quase que eu me lasco. Toma. Eu com medo de pular pra ser um bicho. Faltou um Red Bag. É um chefe isso? Beat my shorts, man. Que porra foi essa? Porra! Me ajuda, Meg. Entendi. Ele joga na minha cabeça também. Aí é foda. O cara dá. Ok,
queria bem menos isso num PC, não numa placa de vídeo só. Porra. Esse bicho é foda, né? Pô, bicho é muito rápido, porra. Vai se fuder. Ah, shit, here we go again. Caralho, não fiz nada, já tomei no cu. Agora vem o Satanás, né? Agora vem. Só daqui já dá pra pintar, beleza. Pinta com o meu pinto. Beleza, uma vida. Deixa eu fazer logo aqui atrás. Passar o trote pro Mou. Também não preciso passar o trote pro Mou, tá ligado? Esse deve estar uns 3 mil, pelo menos. No mínimo. Fala, Vitor Macaiba, beleza? Faz tempo, né? Quase que ele me pega. É, tá bom. Terminou não fazer nada. Eu acho que não precisa das outras coisas, né? Então, talvez use pra outras coisas que eu não sei. A chave e tal, pra outras coisas. Até então, só isso já. Hortei de bunda é o suficiente. É, eu tava vendo até, Thiago, eu acho que a maior vantagem da parceria na Twitch, porque tem alguns níveis de parceria, eu descobri isso recentemente, é porque se você pegar parceria, tipo, pra ganhar mais, na verdade os subs vão da mesma coisa. Eu ouvi dizer que, porque tipo, tem subs, né, o sub de Prime, por exemplo, e tem sub inscrição nível 1, nível 2, nível 3, você vai ganhar mais da inscrição nível 3, que tipo, é muito difícil ter uma dessa. O resto, só se você for parceiraço da galáxia. Só se você mais parceiraço, tá ligado? Esse aqui deve fazer alguma coisa também, esses dois. Esse aqui talvez espante. Eu vou testar. Não tenho dinheiro. Mas a vantagem. Se não me engano, é uma live. Me lascou. É uma live. Na tela inicial, né? A página inicial da Twitch, uma live por mês, parece. Não sei como é que vai pra escolher e tal, mas é uma vitrine, né? O cara tem que saber aproveitar também. Não adianta o cara fazer de qualquer jeito. O cara pega uns jogos massa, que domina, vai conversando e é só show de bola. Ai, meu rabo. Pãe. O medo do caralho é trem estranho. Caralho, cuzão, perdi o negócio.
você aqui, né? Keep my shorts, man. Peraí. Posso usar antes de 6 segundos. Boa, mesa. Acho que se não errar mais nenhum eu consigo. Achei que ia voltar tudo, não, ele volta alguns pontos. Não comeu meu short, cara. Agora comeu. Patrões suas costuras, é verdade. Eu nem botei o título do jogo, né? Deixa eu ver. Esqueci. Meu nome do jogo. Beleza. Caralho. São poucas fases. Tem umas fases que são... Eu consegui ir pra segunda uma vez, mas é muito difícil. Segunda... acho que é numa fábrica, parece. Foi. Vou ter que esperar o bicho abaixar, sei lá. Achando que ainda tava com o item. Beleza. Ativos. Susto do caralho. Nossa, tem uma vida. Cadê a Maggie? Eita porra. Ah, eu jogo também, brother. Morri. Nossa, e a Meg? Que ela tá... ah, eu tenho que pegar a Meg pra ela me ajudar, né? Entendi, entendi. Vem. Matei. Porra, filha da puta, mano. Ai, meu Deus. Vamos ver se a música vai mudar, né, Nilo? Vamos ver se a próxima fase a música muda, porque eu não lembro. A jogabilidade é bem ruim mesmo. E pior que, tipo... Rats, rats. Isso é um rato? O bizarro é que, tipo, GG Easy. O jogo que tá mais ruim do 10 do Mega não melhorou. Gostoso, mano. Tá. Margens, né? Heads. Beleza. Ah, eu entendi. Heads de rato, mas não é. Nossa, parece a margem. Mano. Quem é esse Pokémon? É o soldado vestida de Kill Bill. Eu tô com zero vida já. Não tô bem. Ó, esse cimento mata. Vamos lá. O Breno chora por mim, eu não quero mais ele. Agora é banda voou, que ele se lasca. Ah, não, cara. Eita, jogo cruel. E aí, Pinhead? Puta que pariu, nasceu.
Se preocupe não, Pinhead, a gente começou de novo por causa de você. Vamos fingir que é por causa de você. O Pinhead tem aquele cu mágico lá doido. Vamos contar o Pinhead, né? O cara começa a jogar mais rápido, você sabe que o cara tá puto. Esse jogo é difícil. Oxe, eu passei da primeira fase agora, acabei de passar. Aí tava tentando entender a segunda fase e morri. Acabou. Vou pegar a Meg pra me ajudar mesmo. Não quero ter trabalho não, pai. Segunda fase, eu quero ver como é que passa, Pinha. Também não sei não. Aprendi a passar da primeira praticamente agora. Conhece o Benjamin? Abraço pro meu amigo Benjamin. Que Benjamin? Benjamin Arrola, seu pequeno. Tava jogando, Super Metroid, rapaz? Bem-vindo aí. Valeu pela raid. E aí, tá jogando Super Metroid, meu irmão? Ou não? Cara, chupa, nunca vi uma live sua, bicho. Ficou triste. Vou ter que comprar, pera aí. Fala aí. Essa fase tem vários esquemas pra passar, tem que bater na quantidade de cozinha roxa em branco. Nunca ligava esse orelhão. Ah, é. Não, tanto que tem uns itens e uma chave, os negócios que eu não sei nem pra que o que é que faz, cara. Chopa, tava no Zelda? Ih, carai, qual Zelda? O do Super Nintendo? A peste do Link? The Pest of Link? Nunca se sabe. É, não precisa. Fazer isso. Ah, tá treinando com a sua cara. Ah, beleza. Mas era o que você tá jogando, rapaz? Outra vez eu não consegui espantar o Passarovski. Se agora eu consigo. Agora foi o Alcatiora. Beleza, sou farto, sou good, sou bad. Por enquanto tudo bem. Aprendi o ponto do passarinho. Beleza. Ó o medo. Agora vai. Beleza. Sim. Não, tô ligado. A primeira fase eu aprendi, Pinhead. Eu quero saber a segunda, brother. Porque a segunda tá difícil mesmo. Bem.
Eu pego meus shorts, homem. Sapato de skate é difícil. Não, mas eu já. Da skate eu já manjei agora. Ih, que bosta. Pareceu o Meg, pelo menos. E tu? É o Satanás. Vamos lá. Eat my shorts, man. A minha rola, filha da puta. Vamos lá, Meg. Tô bem agora. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Foi, agora foi. Oh, aleluia, caralho! Beleza, eu consegui passar da primeira. Vamos tentar entender a segunda agora. Não vejo ninguém ser bicho ali. Aquele é. Satanás é você. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Como é que eu pulo ali, brother? Eat my shorts, man. Fudei, cara. Consigo pular ali, rapaz. Porque tem um negócio ruim aqui, ó. Posso tentar correr. Eita. Posso tentar correr, mas se eu pular, ele nunca vai. Beat my shorts, man. Eu tô vindo entre chapéus, é, não é. Saber só pular aqui, cara. Pô, não dá, cara. Não existe isso, cara. Tô a zero vida. Ah, filha da puta, mano. Como é que faz? Não, mas se eu ficar só pegando chapéu, depois ele vai dizer, vai subir pra lá. Né? Aí tu me fode, né? Cara, me fudeu, pô. Não, não dá, não dá. Deve ser um perfect mesmo. Ok, a maior dificuldade é porque, tipo, um botão, você o botão que você pula é o que você corre. Se, tipo, ele tivesse botado um outro botão pra você correr, já iria resolver o problema, cara. Mas não dá, pô. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar esta merda. Farofa, ora farofa. Rapaz, ele não pula alto. Por isso que eu falo. Sabia que eu achava que era uma fábrica, mas um shopping. Pena, filha da puta, mano. Ficar se comendo sendo comida pelo mosquito. Eita, o bombo. Porra! Eu perdi a vida ali.
cara. Tava na cara. Bate aqui dando cachorro. Pô, bate é zoeiro. Me falta fucking limits. Eat my shorts, man. Porra, chupa meu pau. É a versão americana do Vasco pra meu pau. Vocês poderiam botar o áudio do Alisa, né? Pra combinar com o Bart. Acertou, ó. Quase não vai. Tá moendo. Tá indo bem mais rápido, né? Dois. Delícia. Pelo menos esse serviço deu errado, né? Pelo menos. Beleza, tamo indo. Um, dois e pulo dois. Beleza. Ixi. Merda. Quais são os áudios raiz? Rapaz, tem um monte. Eita, Júlio, no caso é só pra sub. Caso você precise sub depois, deixa eu ver aqui qual é. Era o Alisa. Alisa é a minha rola. Ô, amizade. É uma forma de falar it my short, mas de uma maneira mais gentil. Pulou quase certo, agora é certo. E aqui pulou pra cima. Tá em cima, pula. Beleza, já aprendi. Pulo de dois e passo por baixo. Beleza. Eu não peguei a palavra Meg. Eu pego a palavra Meg. O som do pau. Ai, matando os bichos. Nem me liguei. Foda-se também. Sejam bem-vindos, mas venham na maciota, tá certo? RNG, God, é você. Tomou foi pomba, não foi do Moro? Tomou foi pomba, meu. Só pra membro, mas tem os áudios que são como La Plata, né? Que é recompensa, que aí mostra, tem um efeito a mais. Foi, mas a Meg às vezes eu acho que atrapalha, sabe? Você fica meio distraído pra tentar pegar na bola da Meg. Mas foi boa. Tá, eu vou esperar ver se a galera sai. Eita. Porra. Aí você me fode, né? Aí me fode. Né, a puta. Porra, oh, porra, o cara que tava com o boné não era. Acho que tem que olhar antes, né? Era bandida. Aí é foda, tinha uma que era, outra não era.
ali é correndo e pulando no cimento. Mas como é que eu vou? Eita. Keep my shorts, man. Não. Rocket Launcher. Soldlange, valeu pelo Rocket Launcher. Não, pensa novo pra jogar Zelda City, aí você tá me fudendo, né? Aí você tá me fudendo, Xavier. Cara, esse jogo é muito difícil, cara. Muito difícil. Bizarro, cara. Quando o mano é difícil tirar o chapéu, não pode pular em cima. Tem que pular por baixo da pessoa. Entendi, mas dá pra tirar, né? Tá difícil esse negócio aqui. Isso não é bom. Mas essa primeira fase ela é muito criativa. O bom é que ela tem muita coisa variada que o cara pode passar o resto da vida nela e até se diverte. É, não entendi essa. Isabelle Ring Ring. Ah, Isabel Ring Ring. Pô, você tem um sino tocando, né? Mas foi uma bosta essa. Fala Jonas, detonado 100% do Metroid Fusion ou Zero Mission. Valeu Jonas, cara Jonas, eu fiz live muito tempo. Daquele jogo zerado realmente não tem, mas live eu fiz há muito tempo. Tanto de um quanto de outro. Do Fusion. Eu não sei se foi uma vez só, mas foi junto com o Super Metroid numa live de virada do ano. Esse eu lembro. Duas juntinhas. Mondadas. Hoje já é difícil. Já faz tão legal. Você gosta de uma fase, você vai decorando ela, você mata ela, mas a outra tem que entender ainda. Mas nem quem sabe de onde. Tem que tirar a buita ainda. Bang. Daqui a pouco eu vou bater um leite, meu amizade. Fome. Sono, na verdade. Na live, eu errando. Eu já sei o ponto. Decorei o ponto, lascou o jogo. Fácil, fácil. Agora sim. Quem é esse Pokémon? Quem é? É o Tapa na Gostosa. Porra, foi a última. É, os dois são complicados. Os dois são difíceis. O Fiji veio primeiro ou foi o Zero Mission? Interessador. Acho que foi o Fiji. É ótimo quando o negócio é padronizado. Pulei errado. Eita grana. Grana.
Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Asas de ouro, bem-vindo. Asas de ouro não é uma... Pode carnaval, não? É dinheiro. E sapata! Sapata dos outros kills me. Sapata que me mata, amigo. O Fijo veio primeiro, beleza. Uma das melhores ideias era o Mitch, sabe? Que hoje eu joguei o Neo daquele primeiro Metroid. Vocês viram ontem, né? Foi ontem lá e foi ontem. Caraca, tá caindo com mais que o meu short. Morreu. Ai, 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 ai. Pior que vem um monte de bola daquela outra fase, que é difícil passar também. Rony, tô tranquilo, cara. Já tá difícil. O cara é dificílimo. Acho que eu vou fazer um save lá pra tentar entender o que é. Como é que faz? É nele, você tem que clicar na lapata pra ver. Beat my shorts, man. Vou fazer um save aqui, vamos tentar entender onde é que cai aqui. Não, peraí. Porra, não vai, pô. Cara, beat my shorts, como é que... man. Eu vou salvar! Eu esqueci dessa merda! Não vai, pô! Fui besteira com o som aqui. Cara, esse medo não vai, pô. Porra, bicho! Não faz nem sentido. Olha, ele atravessa, pô. Se eu dar um pouquinho mais pra frente, ó, um pouquinho mais pra frente ele morre. Ó, não dá, aqui ele tá muito perto. Poxa. Não, cara, não, cara. Não sei, não sei o que fazer. Não sei o que fazer. Será que pula na rosquinha? Deixa eu ver aqui. Não é, pô. É porque a segunda não está pronta. O cimento é para você saber que está em obras. Entendi o cimento aí. Mas é difícil correr por lá. Ele é porque... É difícil, é escroto o controle. Não, o cara deve correr porque o cara é ninja. O problema, amizades, é porque o botão de correr é o mesmo de pular. O botão de correr é o mesmo de pular. O cara corre, aí quando você vai pular, você tem que soltar e apertar. Aí ele brocha. Sabe? Isso aqui é foda. Pô, porra.
Eu quero entender, depois eu volto tudo e tento essa parte, mas caralho, bicho. Porra, agora foi eu mesmo. Descobri. Olha como o jogo é bizarro. Se liga. Eu seguro o botão de pulo e ele corre. Se você segurar o botão de pulo e pula e soltar e pular, ele pula fodido. Só que se você segurar o botão de pulo e o A, o pulo é o B. O B e o A é quando você pular, ele vai pular com velocidade. Filha da puta! É uma forma de carinho. Deixa eu ver só o que tem do outro lado para, né? Não precisa nem segurar antes, é só segurar o A e pular e usar o pulo. É bizarro, mas é isso mesmo. Segura o A quando for pular. É melhor botar o A para correr? Jogo doente. Porra é essa? Tem aqui. Ah, nada. Achei que o pirulito ia me foder, mas aparentemente o bar tá acostumado. Entendi. Mas é escorregadinho pra caralho. É foda, foda. Mesmo assim é foda, sapato é chatinha, você não pode nem muito nem pouco. Foi, né? Eat my shorts, man. Puta que pariu. Vamos começar de novo aí. Eu já entendi como é que pula. Mais ou menos. Caralho, cara, que bizarro, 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 bizarro. Flying Edge, você nem porra é essa. Oh, shit, here we go again. Rola um revejo original e fala assim, não. Cara, se alguém escolher... Cego, mas agora eu estou enxergando. Não, pior que hoje não, assim, não. Porque eu tenho... Porque, tipo, ou zera, ou então é a live toda só esse jogo, tá ligado? Pelo vídeo vai ser a live toda. Se zerasse, aí poderia fazer o sorteio com outro sub, entendeu? Tem que falar mais baixo agora. Aproveitar pra aumentar aqui o volume. Cara, eu tô ficando um sono, brother. Eita caralho, você nem me avisa isso, mano. Eu troncho no meio do canto da live aqui. Vai pro canto. Eu tava aqui nem um jamelão no canto, seu animal. Ai ai ai. Eita merda. Eat my shorts, man. Tomei no cu. Rapaz, o cabuloso é que as vidas são compartilhadas, né? Com todas as fases, não tem que continuar também? Ah não, mano, não vou jogar essa merda não, cara. É um jogo bosta. É um jogo bosta, bicho. Fazer um porra, nem me fala.
pensando que será que deve usar uma chave aqui. Ah, é vermelho mesmo. Eu tô. Cara, tô viajando. Tô viajando tanto que eu achava que era pra pintar de roxo. Você vê como eu tô bem. Vou tentar fazer. Vou tentar só mais essa vez por Batom Leite. São poucas fases, né? Mas pra mim, as fases são foda. Fodas. Pra quê? Jogar o pigolinho ali. Satanás. Tá chave na porta. Pode ser. Pera aí, meus amigos, eu vou bater um leite ali, não tô aguentando não. Já volto. Aproveita e trazer água.
Bartlett? Ao mesmo tempo, está esquisito hoje, eu tenho medo. Ô Joe, mas isso não tem que zerar não, pô. Live do save, tipo, o cara escolhe, se eu zerar, beleza, mas se não zerar... Fala, Shirobon, beleza? Agora que eu me liguei, eu sempre esqueço de botar um áudio default. Pão cru. Eu prefiro manteiga. Católico é meu sucessor espiritual com as piadas infames. Pelo menos eu não tô com pipilaço na boca. Ô, amizade, eu só me entrego. Você que é, você que deixa. O Kenny fala pepino, o Daniel fala pepinaço, às vezes fala pepino. Será que eles se conhecem? Amizade. Tá ligado que eu meio minha análise, né? Que o cara fica. Cara ou menina, sei lá. Pois a Botão faz esse meme análise, dá pra pegar. No mangá. Não sei, não lembro. No anime, mas no mangá. Ela faz o. Análise. E o Suki até reclama. O Suki já vislumbrava o meme. Porra, é isso.
tempo acho que até vai acabar. Vou resetar aqui pra não dar merda. Ó, tá saindo, beleza. Eu tenho que falar baixo, então o áudio tá mais alto. Beleza, meus amigos. Enquanto eu vou pra esse novo, vou ver como é que eu vou fazer com relação a lives, cara. Que eu não vou poder fazer lives tão extensas. Nem posso, né? Tem que ver um horário e tal, porque tipo, Dark Souls tem que sair. Não dá pra ficar fazendo miserinha aos pouquinhos. Dark Souls não tem muita parte pra salvar, né? Você tem que... Não dá merda. Onde é que não é pra... É aqui mesmo, eu acho. É assim mesmo. Não acorda o bebê. Acorda não. Deixa ela dormir. Deixa ela dormindo. Ela dormindo. Puta, Isa Karim fome. Sabe o que é complicado? É que tem chapéu pra caralho na outra fase. E eu não sei se é aleatório. Sei lá, acho que é aleatório, né? Fica saindo dos bichos que estão dentro do negócio. Então será que eu vou ter que ficar esperando os caras sair? É, 12 horas primeira live. É foda. Pelo menos eu vou estar no controle, né, KKK. O bicho é vermelho, é o Enomega. Aproveitar e ver aqui, comprar uma chave. Softlock Dark Souls. Mas Dark Souls é normal. Não entrei, não ia perder a chave. Não, será que é aqui? Não vai também, eu não sei que chave é essa. Achei a chave, foi enfiada no rabo, deve ter sido. As outras lojas entram, né? Será que dá pra entrar no muro? Irmão, eu chamei o Batalha pra aparecer na live, o filho da puta nem apareceu. Continuou o Super Metroid, é isso aí, porra. O Metroid é bom. Patrick, faz o Super Metroid até zerar, pô. Queremos. A gente quer, nós quer, we quer. Vamos lá, rapá. Paciência, grande gafanhoto. Vai. O que será que ele quis dizer com o grande gafanhoto? Botão errado.
pras catacumbas cedo demais. Aí caí num buraco. Tinha uma fogueira, mas não consegui sair. Porque era um rito dos bichos, me mataram. Ah, eu sei qual é. Você deve estar mais ou menos... Ah, eu sei qual é. Você deve estar mais ou menos perto dos esqueletos, né? Tem uns esqueletos de roda que é foda. O pior inimigo do jogo. O 2 eu não vi inimigo tão difícil quanto aquele. Quick Mart, vamos ver se eu consigo. Não sei pra que serve essa buceta. Beleza. Ixi, aqueles esqueletos mesmo, morri tanta vida. Eu passei sem saber como é que eu passei, de tão cabuloso que foi. Consegui entrar. Ah, shit, here we go again. Tá, entendi. Não adiantou de muita coisa, mas beleza. Speedrun, flertas comigo. Pode ser, né? Você pega ali e esquipa. Você tá maluca. Você cura pra pegar a bola? A bola nem pegou no filho da puta. Nenhuma forma de cair, eu matei. Entendi, entendi. Tá, agora vamos pra pica. Vamos sentar. Tá, aqui é bem complicado. Pior que... Aí é que tá. Eu não sei se eu vou sair rushando ou pra eu esperar pra pegar o chapéu. Entendi, peguei um chapéu aqui. Vou ter que puxar antes, né? Aqui. Tô ganhando. Vai ter. Vai dentro passar aqui, meu flare depois. Merda. Eat my shorts, man. Cabuloso. Quero passar dessa parte pelo menos. Porque você já perde uma vida inteira, tá ligado? Você não perde um... Você perde já a usada inteira. Beleza? Aqui é só pular normal. Porra, bicho, é muito escorregadio isso. Muito escorregadio. Quase que eu me fodo. Difícil demais, caralho. Mesmo sabendo como pular, é foda de pegar, sabe? Beleza, que beleza. Eu vou tentar mais algumas vezes, depois eu... Acho que eu vou é dropation mesmo, porque... Ah, não tem um item ainda. Essa foi muito engraçada. Tô rindo até agora. Será que tem como rushar?
shorts, man. Vai se foder. São 24. Eu não vou ligar pro Mo. Perde tempo, mas... Bom, acho que perde tempo. Não precisa ficar pegando essas moedinhas também. Oxe, criança deve ser foda, viu? Jogando isso, trauma da porra. Lenja! Sei que o cara manjando, o cara pra jogar esse aqui. Só... Né, deixa. Leave quieto, deixa quieto. Filha da puta! É uma forma de carinho. Tipo o negócio, eu tô com 14 faltando. É 2 que ele conta. E já são 3, né? 4. Sucato pet shop, eu já vi. Fala que já vi vindo junto, como assim? Entrando agora o Shakan de vez, né? Aquele metro de 1. Vamos ver, né? Bicho. Mais um. Existe. Beleza. Vai colocar o seu sub 10 anos pra jogar? Não faça isso, Eduardo. Você quer fazer o menino sofrer, coitado. Tem tanto problema na vida. Decorar tabuada, sei lá. Isso que eu vou botar pra foder, você me fodeu. Paulo tá bom. Espera que eu vou tomar no cu, né? Eu também. Beat my shorts, man. Ai, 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 eita. Cabuloso. Já aprendi essa fase. De pra caralho. Eu fodo na entrada, fodo na saída. Buceta. Qual Metroid aí, Thiago, pelo menos? Mago Agiota. É nick legal esse nick aí. Porra, eu também não entendo. Entendo não também. Aprendi essa fase, execução zero. Não vai, a gente sabia também, né? Última vida. Meu irmão, tá difícil, tá difícil.
15 minutos, eu não duvido. Eu não duvidaria. O cara tem que acertar as fases, né? Bate leite! Ele não deve ligar pro bolo. Vai rapidão, não foi? Zero mission, realmente é bom. Vou voltar aí. Espera aí, pessoal, tô procurando por um alcoólico. Alcoólatra, né? Aí, olheiro, escapa tudo chumbado. Não vai encontrar nenhum chumbado, né? Ele. Abelhas, porque foda-se. Porque foda-se. Ah, tô aqui ainda. Filho da puta, é uma forma de carinho. Tô complicado, mas tô complicado. Meu orifício carnudo já ficou quadrado. Só um detalhe. Eu gostaria de compartilhar com vocês, mas vocês são minha família. Então, qualquer coisa a respeito do meu boga. A gente tem que saber. Beldande. Pra jogar Super Metroid zerado no Google, o vídeo do GB já é o terceiro. Hell yeah! Inferno sim. Aí sim, meu brother. Assim é a felicidade pulso. Não tem sem querer. Errei o cara. Foda-se. Passa do outro já. Esqueci de pular agora. Viagem, cara. Amizades. Bota aqui como feedback, beleza? Vou pensando um horário para as lives, seria bom uma ajuda aí também. Melhor horário para vocês. Para live. Manhã. Tarde. Noite, madruga, respondo com sociedade, que é meio que um feedback, pra gente ir planejando alguma coisa. O Geberge está esquisito hoje, eu tenho medo. O Kakashi não tá. Funciona também. É bom que é fácil, Pita. Porque é fácil é aquele. P.
beleza. Amizades, enquete rolando aí. Que é pra ele dar um feedback, beleza? Melhor horário pra assistir live. Fala em geral também. Lives em geral. Comeu meu cu, manda puta. Água na Carol, água! Potter and the Carol. Bota mais difícil. Se bem que tem um chefe, né? O chefe é tranquilo. Cara, tô viajando aqui já. Noite venceu. Confundo os outros. Oxi! Alguém falou manhã, mas não resgatou. Ah não, manhã apareceu. É, alguém falou amanhã, mas não voltou não. Podia estar brincando também, né? Entendi, mais de noite, entendi. Fuck me, também fodi. Beat my shorts, man. É, calma. Carol e fiquei flertas comigo. Quer dizer, espero que não. Vontade fechou a olho grande. É de manhã, né? É. E amanhã talvez desse pra mim, sabe? Talvez. Não quer dizer que seria só uma coisa ou outra, né? Mas é algo assim pensar. Cara, eu vou tentar passar da parte. Vamos ficar aqui um pouquinho, vai. Mas tem pra lá, vai, peraí. Matei, fodi. Nossa, eu tava vendo 4. Tô viajando, cara. Tava vendo 4 vídeos. Vou jogar só mais um pouquinho. Se pegar 12 horas, já pega o beco. Tô capotando sozinho aqui. Vamos lá. Shit, here we go again. Acorda, porra. Uma vida. Porra, errei o pirulito. Pior seria cair no pirulito, né? Cara, que viagem, brother, que viagem. Tapa na cara. Complicado, complicado. Não, Patorico, mas é que tá. Não dá pra fazer assim, né? Não tem como ficar aqui, ali, aqui. Eu tô pensando que eu tenho que esquematizar. Porque eu tenho duas filhas, tenho esposa. Não dá pra
Também esculhambar, né? Não faz todo dia, é todos os horários. Aí é fodeu. Que o segredo da Twitch é justamente o horário, pô. O cara fazer as coisas certinho. Virado pra cá que vai mais fácil. Regularidade, esse é o segredo da Twitch. Tem umas coisinhas já, uns horáriozinhos já fixos, então. Que aí a galera já se programa, já sabe quando vai ter live. A duração e tudo mais. Sim, madrugada fica ruim, porque tem que acordar cedo. Vou negociar o IF patrão, foi isso aí. Lá futuramente fica live de manhã, ou talvez à tarde. À tarde é mais difícil. Mas de manhã talvez, e fim de semana, mude. Viajado agora. Aí. Alguém conhece o meme da Carrie? Ele tem uma Among Us. É verdade. O lixeiro parece mesmo. O meme da Carrie ninguém conhece. Eu acho que é só nos Estados Unidos, talvez. Carrie, a galera inventou de fala meio que é o sinônimo de mulher barraqueira. Esse barraco de show mesmo, pra você comprar pipoca pra assistir. Desequilibrado talvez seja a expressão mais certa. Tá ligado esses memes não, né? Então eu deixei mais de gringo, né? Vi naquele Live Dirty Live lá os caras. Ele do Epic NPC Man. Buceta maluca. Bro, essa vai ser a última vez, cara. Já não tô aguentando mais. Cochilando literalmente. Vou dar uma. Nossa, quase que eu tô no orifício. Sempre eles previam tudo, até hoje, né? Até hoje eles previam. Lembro do episódio simples, por algum motivo eles estavam no lugar. Canadá, sei lá, alguma coisa que tipo eles estavam lá a passeio e o Bart descobriu não da puta foi isso, acho que a live tinha caído aí por algum motivo ele tá curioso pra saber como é que gira a privada. Pra que lado gira? Aí liga lá pra Austrália. Que está no hotel. E pergunta pra que lado tá girando. Aí o moleque, mas não tem aqui, ou tem, sei lá, ele fala. Olha lá, olha em tal canto. Aí o moleque, tá bom.
moleque vai lá na casa do caralho, que ele fingiu que era um cara importante aí. Aí vai lá na casa do caralho pra olhar esse negócio. E não, todos os dias pro mesmo lado. Aí o bar tem que pagar uma conta do caralho, é confusão essa porra. Pediu essa mensagem aqui, entrou pra família do Amizade. Ou oh, Amizade. É pro voar mesmo. Olá, Amizades. Última vida. Última vida não, última tentativa. Beleza. O que tá passando com essa vida? Ô, oh, filha da... Bom, vai não, boss. Não sei pra que esse chão tremer faz. Porque ele aparentemente não causa dano em mim. Ele nem impede que eu atire, porque eu atiro do mesmo jeito. Vamos lá, amizades. O último continue. Vamos ver se a segunda vida consegue render. Voltou do início. É, porque quando o cara dá game over, volta, Junior. Game over, volta. Vamos lá. Parece que o Fox é a pessoa minha. E aí, Darkest? Buceta. Eu consegui, cara. My fucking short, man. O que eu tô fazendo aqui? Caralho, que viagem, eu dei uma cochilada ali. Literalmente eu dei uma cochilada, sonhei que tava mais pra frente. Essa mesma fase, de repente, vou botar aquela bosta. Porra, bicho, filha da puta, mano. Ai, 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 ai. Passei. Passa você. Aí sempre me foda, né? Be my short, man. Não creio. Ai, o pior é que, tipo, eu não tenho certeza se vou ter que ficar farmando o chapéu no começo, ou se é depois, ou sei lá. Pensei, Bob, mal, mas, cara... Pô, cara, pô, sonaço, tô capotando mesmo. Ai, ai, ai. Ei, Vitor, beleza? Isso é uma viagem, pô, caralho. Rapaz, Patrick, é porque cada cidade, cada fase, os alienígenas vão transformar alguma coisa em armas para dominar o mundo. Primeira fase são coisas roxas, segunda fase são chapéus. Foda-se a lógica. Sejam bem-vindos, mas venham na maciota, tá certo? Guilherme, ASK 2003, valeu pelo follow. Você nasceu junto com o RPG Maker? Ou oh, amizade? Ah, bizarro. Amizades, vou... Cansadaço. Vamos dar uma cochilada. Fazer uma invasãozinha.
Felizmente as invasões, toda vez que eu invado, eu fico só um pouquinho depois eu saio, porque eu já tô, você tá ligado, né? Então vamos dar uma invadidazinha. Ó, eu vou invadir alguém que, enfim, talvez não dê certo. É, eu não platino, que é a esposa do Guilherme Briggs. Então vamos dar um pulo lá. Espero que vocês já sigam ele pra, ela pra, enfim, Hyde, pra não ser eu sozinho, mas beleza. Papai já fala de ser eu sozinho, não. Porque se você não seguir, você tem que esperar 10 minutos pra depois comentar. Pera aí, o Trecheira, ele tá fazendo live? Cadê? O Trecheira Violenta tá fazendo live? Que é isso, Eduardo? Sério isso? Já tá com sono também. Oxi, ah, vamos agora, mano. Cadê? Trecheira. Ele é massa demais, mano. Violenta. Cadê? Tá fazendo live. Oxê, vamos lá, pai. Como é que escreveu o nome dele? Cara, já sei. Cara, já sei. Tenho uma ideia. Ele é engraçado, ele é massa demais. Ele faz uns vídeos de filme de terror e tal. Você jogou a lista do Xbox? Não. Não joguei nenhum jogo do Xbox. Queria jogar a Ninja Gaiden. Ó, Trecheira Violenta. Ó. Hashtag invasão. Chacan, melhor jogo de terror do Mega Drive. Praticamente Alien. Praticamente série Alien dos filmes. Não, não vai fazer sentido. Beleza. Ele só faz negócio de terror e tal. Então. Enfim. Ah, até me animei, ó. Porra, eu acho ele massa pra caralho. Sabia que o filho da mãe fazia live. Filho da mãe é uma forma de carinho. Vou até acordar. Pronto, vou fazer continuar fazendo live. Brincadeira, amizades. Vamos chegar lá e dar uma força. Eu não lembro o nome dele, na verdade, mas ele faz um vídeo massa mesmo. É uma forma de analisando carinho. De forma. Pronto, eu aprendi mais sobre o cubo assistindo a análise dele. Resumo TCC, hashtag GB, exatamente. Amizades, vamos lá. Amanhã vai ter live de um jogo do Star Trek que eu zero conheço. Beleza? Mas me pagaram. Sou a putinha gamer. Então vamos pra lá, simbora. Eu colocaria no mesmo nível que os filmes do Jazz Franco que eu tenho. Olha só, o GB está fazendo uma invasão.